Este vídeo é um oferecimento de Nova Era Games, jogos em mídia física e digital. Links na descrição. Sam, I am. Fala galera, Sam aqui com vocês e bem-vindos de volta no Ark Survival Evolved. É o seguinte, galera, já cheguei nível 55 e eu quero fazer um portão gigante. Aquele portão berremoto, barramuto, sei lá como que se chama. E temos um grande problema. Temos um grande problema que seria essa aqui, ó. Estrutura. Metal. Bem remoto. Precisamos de 35 cimentos. Polimer 20. Esse aqui que tá faltando. Metal a gente sabe como fazer. Polimer vai ser aqui, ó. Polimer. Precisa de 2 obsidian. E 2 cimentos. Para fazer um cimento. É tutorial, hein? Para fazer cimento, a gente precisa de chitim e 8 pedras para fazer um cimento. Chitim temos, graças às formigas e mosquitos. Só que pedra não temos. Então vamos fazer o seguinte. Hoje vamos farmar um pouco. Pode ser? Então pra farmar, a gente vai ter que pegar águia. Pegar comida. Um pouco de comida aqui. A gente tá com fome. Tirar sede também se precisar. E vamos ter que pegar águia. E vamos embora. Vamos embora. Let's go. Vou aumentar o peso. Beleza. Opa. Eu já vi que tá com fome. Bom, já temos mais um Rex. O Frost chegou e arrebentou todo o nosso estoque que fizemos ontem. Né, Frost? Não tinha uns 1000 narcóticos? Pra ele pegar o Rex dele aqui. Mas tudo bem, cara. É, quanto mais Rex, melhor pra nós. Depois a gente pensa em pegar... Olha lá. Peguei um monte, cara, carne com ele. Acabei de pegar um monte, aí já upei um nível inteiro com ele. Saí de noite com ele e comecei a pegar, matar bichos. Às vezes você entra no servidor e aqui fica lotado de bichos. Lotadaço de bichos. Aí tem que limpar, né? Vamos pegar um pouco de cimento. E aproveitando, eu queria agradecer a todos vocês que estão acompanhando a série, deixando comentários. Valeu mesmo pelo apoio de todos aí, como sempre. Hashtag SamFamily. E nós, a hashtag pegou mesmo. Valeu pelo apoio aí de vocês de sempre. E let's go, baby. Tem alguns que estão falando, nossa, o que aconteceu aqui, cara? Nossa, o cara aumentou pra caramba. Achei que alguém tinha destruído a base dele. Os franceses, que eu achava que eram fortes pra caramba, os franceses ficam aqui, ó. Aqui, alguém atacou eles. Se você que tá jogando aqui, tá matando os bichos deles, você é um... Olha. Aqui, ó. Coitados, perderam tudo. Os franceses ficam aqui. Aqui é ruê. Aqui tudo ruê. Aqui hashtag. Hashtag SamFamily. Mas beleza. Não sei se eles mudaram, se eles foram embora. Achando que a gente que atacou eles. A gente ia atacar eles por quê, cara? Entendi. Não entendi. São amigos do Frost, né? Aí eu não posso fazer nada. Até ofereci meu apoio ontem. Nossa senhora, cheio de ratos, cara. Não gostei. Não gostei. Vocês querem um Rex mesmo, cara? Vou fazer o seguinte, vou descer pra ajudar minha águia. Vamos lutar e vamos ver. Se precisa de Rex, eu já volto com Rex. Só não disse. Preciso de Rex nada, eu sou o Rex, cara. Cuidado, águia, cuidado. Acertei? Não, né?
Cuidado. Esse lugar é cheio de pedra, galera. Cheio. Então, quando eu quero fazer a minha compra de pedras, eu venho pra cá. Aí já aproveitando, pegar uns ferros aí. Cadê? Então vai me incomodar, já sei disso. Não precisa cuspir nada, velho. Fica de boa. Então vou farmar um pouco de pedra. Chegando mais 400, 300. Opa! Mata esse babaca. Calma aí. Boa. Mais 400 pedras, eu volto aqui pra continuar a nossa aventura. Nada, nada, esqueci de falar. Tem pessoas que estão falando que eu tô com voz de sono, essas coisas aí. Ah, vai descansar. Não, é o seguinte. Quando acontece alguma coisa assim boa, eu não deixo de gravar. Então às vezes eu acordo assim, já tomo meu café. Enquanto isso eu vou entrando vendo os comentários, depois eu vou entrando no jogo. Aí entrei no jogo. Se acontecer alguma coisa aí tem que gravar. Com voz de acabei de acordar ou não? Aí voz de sono, aí voz de acabei de acordar. Igual agora. Rapaz, dá já uma hora que acordei aqui. Só que até esquentar a voz aqui falando bebê. Eu não sou artista, não fiz aula de locução, então não sei como esquentar as cordas vogais. Se alguém tiver algum curso pra isso, me manda aí nos comentários que eu vejo com muito prazer. Aí o que tá acontecendo? Oh, seus barulhentos. Vocês não sabem o que vocês querem. Vocês querem parceiro, vocês querem inimigo. Sai! Sai, que nível 55, maluco. Sai, maluco. Já chega. A gente vai precisar de muito chitinho aqui, velho. Opa, dá chitinho aí. Tá vivo ainda? Tá vivo ainda? Tava se mexendo, cara. Igual a barata, velho. Beleza, vambora. Beleza, galera. Já coletei bastante. Não suficiente, mas bastante. Aqui, ó. Vai. Vai. Cadê o inventário? Aí. Olha lá, já aproveitei e peguei um pouco de metal também. Mas metal cada dois dão. Ou seja, se você pegar 50, vai estar com 25. E para fazer o portão, a gente precisa de muito metal. Aí decidi, ó. Eu vou subir para a montanha. Para ver se eu pego um pouco de metal. E quando você pega metal, você pega também. Opa! Você pega também pedra. Aí. Vamos que vamos. Vou pegar um pouco de metal aqui. E a montanha sempre tem uma encrenca, né? Ah, mas por que você não pega o. O Sonic? O Sonic demora pra chegar até aqui. Aí. Até pegar o que precisa. E voltar. Nossa, leva 10 anos, cara. Então. Prefiro ir diretamente com águia. Boa, mata esses bichos malucos aí, cara. Aí prefiro ir com águia e subir pra montanha direto. Aqui tá cheio de pedras, galera. Só você descer e começar a pegar. Que você vai encher o seu inventário. Olha lá, mais ouro aqui. Eu queria pegar outra águia, só que... Tá difícil levar ela pra casa. Ela não vai. Ela acompanha, depois para. Depois... Ontem fiquei uns 20 minutos pra trazer uma águia daqui até a casa. Aí no final morreu. É complicado, né? Olha aí. Olha aí a quantidade de ferro que temos agora. Agora já tem 50, dá 60. Quase 300 ferro. 300... Ah, não, aguenta mais um pouco, cara. Se a gente achar aqui mais um pouco de ferro, vai estar de boa aqui. Eu acho. Será que tem mais um pouco de ferro? Só um pouco. Não muito. Deixa eu ver como que ela tá, a situação dela. É, já tá na hora de ir embora. Opa! Aqui, a última! Sempre já jogar fora antes de jogar fora, não tem problema. Mas não vai ser problema não, pra águia. Peraí que tem um maluco do seu lado aí. Oh, é águia. Segue aí.
Segue, hein. Vou seguir, né. Segue. Daqui a pouco ela vai descer pra matar alguma coisa, galera. Olha, ficou efeito um maluco, hein. Toma, hein. Falou pra você, Nitro. Olha o efeito, galera. Parece que eu tô com asas aí na bunda. Se ela me seguir, seria uma boa. Se não... Boa, boa, boa. Vou te arrebentar lá em casa. Vem, vem, vem. Não vai descer a qualquer momento. Não vai descer. Pra atacar outra coisa. Vem! Vem, águia. É, esse é o problema da águia, galera. Olha lá, falei. Daqui a pouco ela desce. Larga a mão. Aí tu tem que ir lá, matar o que ela tá matando pra voltar depois. Nossa, toda uma dor de cabeça, velho. Um dia eu pego um Rex e vou lá, cheio de carne, cheio de Prime, eu vou subir lá e pegar outra águia. Não sei se precisa. Mas acho que é bom ter águias, né? 3 ou 4 águias. Duas ou três águias. Duas ou três. Agora, olha lá. Olha lá, falei que vai respawnar tudo aqui. Olha isso, cara. Aí tu pegar o Rex, tu vai embora. Mata tudo, deixa nada. Cheio de animais aqui do lado. Beleza, acho que a nossa base já vai ficar o bicho. Já vai ficar o bicho. É, não esquecer a vingança, hein. Vocês acham que eu esqueci a vingança? Eu não esqueci. A gente pegar as águias e vamos procurar onde que eles ficam e... DJ pra eles, cara. Vamos lá. Vem cá, águia. Vou dar as pedras aqui. Agora é um negócio de transportar pra cá. Bota aqui. Aqui. Aí. Tutorial de como fazer cimento. 40 mais 90. Eu aguento. Eu aguento. Vai dar bastante cimento, hein? Ah, só peguei 90. What the fuck? Metal. Ok. Tem bastante coisa pra fazer, hein? Tem bastante coisa pra fazer. Ok. 90 mais 40. Dessa vez foi. Ah, agora sim. Agora eu tô sentindo o peso. Come, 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 come. Fica com fome não. Quero que fique com fome não, cara. Aí, vai dar muita coisa, hein, galera. Vai dar muito cimento, eu acho. Esse bicho tá aqui, ó. Invadiu a nossa base, não sei como. Mas deixa ele aí. Pode até pegar ele depois. Será que eu consigo? Não. Isso aí já vai ser em duas partes. 70 e 70. Olha lá, até 70 e 70 tá... Talento. Será que tem madeira aqui em casa? Será? Vamos ver se tem madeira. Se não tiver, eu vou ter que buscar. Madeira. Tem capaz de madeira. What the fuck, só isso? Ah, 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 ah. Fizemos o segundo andar em ontem, hein, galera. A gente ficou umas 3 horas pra fazer. Aqui em segundo andar. Mas o que tem aqui? Nada. Nada. Tira aqui e encher tudo isso, cara. Vamos lá, segundo andar. Fechamos já. Falta só o teto. O que é isso? Só o blueprint. Toma uma aguinha aqui. Toma uma aguinha, falei. Ok. Agora a gente precisa fazer o ferro, galera. A gente precisa pegar um pouco de madeira. Como temos 140, temos precisamos mais ou menos de 200 madeiras. É rapidão. Vai. Aqui do lado, na floresta. Aff, decolagem. Decolagem fail. Vambora, fi. O problema da floresta é que tem, tá cheio de mosquitos, formigas, sei lá, chama do que quiser, bicho chato. Daquele bicho chato.
Eu sempre gosto assim, galera. Quando chego e quero fazer uma coisa, eu prefiro ir lá buscar. Tipo, ah, eu quero fazer ferro, eu vou lá buscar ferro. Não vou ficar olhando se tem em casa ou não tem. Porque se tá em casa, tá no lucro, vai buscar. Se tu buscar, já vai ficar mais no lucro, né? Um dia tu precisar, alguém precisar. Olha lá, 123, já vou jogar tudo lá. GG, ó. Rapidão, cara. Todo dia você faz um machado de metal, já era. Qualquer jogo, eu acho. O machado de metal é o bicho. Beleza. 125 madeiras. Vou pegar o resto do ferro daqui. Show. Vai descansar, ô águia. Quem é isso aqui que tá aqui? FG. Beleza, galera. Aqui estamos. E tá na hora de pegar o chitim. Pegar uns 200 chitim. Colocar aqui. Colocar aqui. Bora lá, quantos cimentos? 42, vocês estão vendo, cara? 42 cimentos. Vamos terminar aqui e já volto. Beleza. Tá quase terminando aqui. Vocês viram? A gente colocou mais de 300 pedras e conseguimos só 42 cimentos. É difícil fazer cimento. É difícil mesmo. Estrutura. Metal. Portão. Polimérios. Olha. Precisa de quanto? De 35. Beleza. Fazer polimério aqui. Eu tô achando que vai dar droga, hein? Obsidian. Vai dar droga, sabe por quê? Não tenho... Não tenho petróleo, cara. Fuck my life. Não temos oil, mas não temos petróleo, velho. Ah, meu Deus do céu. Bom, pra fazer gasolina a gente precisa de hide. Hide tem ou não tem? Tem. Hide e petróleo. Fazer gasolina. Ok. Esses dois aí vão aqui. Petróleo. E hide. E vamos esperar. Fazer gasolina. Ah, tem que dar bastante gasolina por cada três, hein? Daqui a pouco a gente vai precisar ir pro mar, velho. Cinco? Despreza de quantos? Vinte? Mas nunca. What the fuck? O que tá faltando pra fazer? Obsidian. Droga. Obsidian, cara. Galera, obsidian. Meu Deus. Tem que achar aquela pedra preta, sabe? Aquela hora só tem nas montanhas. Eu vi... A gente pegou obsidian na montanha grande, né? Não sei se vocês lembram. Bora lá fazer o que, né?
fazer o que? Tem algumas pessoas que ficam me pedindo pra trocar o Gama. Eu não jogo assim, galera. Se o jogo tá assim, não tem nas opções, eu não vou mexer nos comandos, não. Porque você vai acabar se acostumando e no dia que eles tirarem isso, você não vai conseguir mais jogar. Aí eu fico, ah, meu Deus, me acostumei com o Gama. Que casa é essa, cara? Que horas são? 23 horas. Aí, caramba, hein? Obsidian. E muito obsidian, hein? Velho. Não sei se vai dar certo ou não. Qualquer jeito a gente vai ter que pegar o bicho do mar. Não sei como que a gente vai fazer. Aqui a gente é ficar longe do mar. Isso aqui não é obsidian, não? É uma pedra toda preta, cara. Aqui eu não tenho medo porque aqui é pista de skate. Aí os bichos ficam travados aí, não conseguem subir. Já aconteceu até com a gente. Aqui não vai ter, né, cara? Como que não? Se tem airdrop aqui? Calma. Aí eu vou subir, cara. Vocês já viram o que tem em cima da... do vulcão? Eu não lembro. Faz tanto tempo que eu não passo em cima do vulcão. Ih, caraca. Meu Deus, que base gigante, cara. Olha isso, cara. Cristal? Dá licença, águia. Cristal, velho. Cristal, galera. Eles podem muito bem sair e me arrebentar aqui. Não tô fazendo nada demais, cara. Tô procurando obsidian. Obsidian, obsidian. Para de me zoar, me dá mais obsidian. Um obsidian! Tu tá de sacanagem, velho. Um obsidian. O que que tá fazendo com o cimento aqui, cara? Isso aqui é monopolização, hein? Mas é um lugar bom pra se esconder, cara. Cadê o obsidian, velho? Obsidian. Opa, aí. Falei que tinha nessa montanha. Falei que tinha. Obsidian. Boa. Meu Deus. Você tem os pra fazer 20.
busca. Em busca do obsidian. Que é isso? O Rex? E aí, Rex? Tá preso, é? Bem feito. Ah, velho. Tem que achar onde tem obsidian. Que assim na montanha não vai dar muito não, cara. Eu me perdi ainda. Me perdi. Não pode ser tão difícil achar obsidian, galera. Ou é? Ferro que não falta, né? Ferro que não falta aqui. Vamos subir. Já dei a volta. Será que nas torres tem? Será que nas torres tem, cara? Morrendo de frio. Olha que bagunça ali que tá acontecendo, velho. Águia contra bicho. Obsidian, obsidian, não tem. Acho que eu vou nas torres, hein. Eu sei que a nossa casa fica por aqui. A nossa casa fica por aqui. Entre o... entre o... Monte Everest, vamos chamar de Everest. Monte Everest e a Torre Verde. Deve ser essa aqui a nossa montanha. Né? Cara, agora fiquei desanimado. Agora desanimei. Eu tenho que saber onde exatamente eu acho muito obsidian, porque assim vai ser difícil. Galera, vou procurar mais obsidian. Se eu achar, eu volto a gravar mais tarde em mais um vídeo e mostrando pra vocês onde que se acha muito obsidian. Antes de ver na próxima, não esqueça de deixar seu like, isso ajuda bastante. Vamos botar uma meta de 4 mil likes dessa vez. Eu agradeço sua presença mais uma vez. Antes de ver na próxima. Cadê minha casa? Não me perdi. Acho que me perdi. Ah, rapaz! Agora sim! Ponto de referência. Acertei. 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 Ó, vamos atacar esse bicho aqui. Todo mundo ataca esse bicho. Todo mundo ataca. Ninguém? Ninguém. Valeu, falou, abraço e seja feliz. Don't stop the body rock.